pessoal. Carretinha aí. A gente colocou aqui os... essas vigotas, né? Esses caibro. Fez aqui a medida, colocou em cima. E nós vamos forrar com um carpetezinho, né? Pra não ralar o caiaque. Usar esse carpetezinho. Vamos cortar ele e colar aqui em cima das vigotas, né? Ficar assim, ó. Beleza? Tá ficando boa a carretinha. Esperando só chegar o engate. O pessoal fazer a entrega pra gente colocar o engate aqui na ponta. A parte da suspensão tá tudo feita já, né? Só desmontou pra poder ficar melhor de mexer. Mas já tá tudo pronto já.